sigirigidum, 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 sigirigidum. É nesse clima que a gente volta com o nosso game musical. Aquele game que a galera de casa acha que é simples, facílimo, de quem tá aqui adivinhar, mas quem tá aqui sabe o quanto não é fácil. A gente já tá se tremendo aqui, ó. A gente vai dar palavras que compõem uma música e vocês vão dizer, vão ir chutando pra ver que música é, ok? Me chamaram, falaram que era um negócio tranquilo. Quando me chamaram, quando me convidaram, era um negócio tranquilo. Negócio light, aí vem um apresentador cheio de novidades. É pela demora, né? É castigo. É um castigo bom, né? Castigo bom, com certeza. A gente vai estar lembrando aqui, homenageando estrelas nesse último bloco, ok? Vamos nessa. Para o ímpar. Ímpar. Ganhei. Vai. Vamos lá. A dupla aqui começa. Vamos nessa. É uma música de uma cantora. Primeira palavra, roupa. 1, 2, 3 e... Passou. Roupa, santo. Dica, é uma música de Margareth Menezes. Roupa, santo, zumbi. Roupa Santo Zumbi. Roupa Santo Zumbi. Aquela. 1, 2, 3 e... Passou. Meninos, roupa, santo, zumbi, cachoeira. Vamos lá? Margareth. 1, 2, 3 e... É Dandalunda, é isso mesmo. Vamos puxar? Vamos lá? Bora puxar? 1, 2, 3 e... Tava passando pela mata escura, no bate-folha ouvi uma canção que é pro santo poder sair da aldeia para chamar o orixá dessa nação. E no balanço do mar eu vim, e no balanço do mar eu vou. E aí quente que vovó ensinou. Ver uma Chega mais, toté, toté de manga, mangolê. Ô, pedi pra parar. Gente, olha, teve... não, editor, você não vai cortar isso. Margareth, vocês viram. Eles cantaram Toté de Maiangá. E A pegadinha foi essa. Não, não era essa. Eu sei. Teve duas. É, Dandalunda, Mai, manda qualquer. Outra música, meu Deus do céu. Mas vale, produção, vale, né? É Dandalunda. Vocês acertaram. Dandalunda é uma coisa, Toté de Maiangá é outra. Mas, um ponto. Quem atrapalhou foram a dupla concorrente. Então, um ponto. Margareth, depois você puxa a orelha deles, viu? Tudo um plano. Vamos lá, agora é com vocês. Vamos nessa. Palavra, sintonia. 1, 2, 3 e... Sintonia, união. É Ivete e Saulo? Ivete, Saulo. É? Eu não sei onde é que Saulo tá aí na história, mas tudo bem. Eu sei que tem Ivete sim, que é a música tá dela. vendo que eu sei? Sintonia, união, mar. Velho, isso é muito difícil, gente. Sintonia, união, mar, alegria. Bater. Vamos lá, ó, eu vou dar uma dica. Bateu a sintonia, tempo de alegria. Tão É essa bom mesmo, dividir tempo de com alegria. você. Bora. 1, 2. Alegria, alegria. Alegria, alegria. Tá vendo? Aí, melhorou. Tá com moral com Ivete, Veveta, tá vendo? Tá vendo, Ó, Ivete, sim, tá vendo, Margareth vai puxar a orelha e Ivete vai dar beijo. Não, Ivete vai mediar, apaziguar a gente com Margareth. Com certeza. Exato. Aí vem a terceira música. Vamos nessa, começando com vocês, ok? Palavra lembrança. Lembrança. O que vem na cabeça? Lembrança. Passou. Lembrança, cheiro. Lembrança, cheiro. Passou. Lembrança, cheiro, você. Lembrança, cheiro, você. Oxi! Não é você que tá cheiroso, não, tá? Lembrança, cheiro, você. Bora? Passou pra cá. Essa música é de uma banda consagradíssima. Do Cheiro de Amor. Entendeu? É uma música, né, estourada, entendeu? Música sensação do momento. E que acredite, eu amo de coração e amo. Tome logo. Lembrança, cheiro. Gente, não, olha como é que deixa. Olha pra isso. Lembrança, cheiro, você, carinhos. É a pegadinha, porque
Você deixou gravado o seu cheiro. Ave Maria. E agora ele não sai do travesseiro. E o que é que eu vou fazer com essa saudade? Saudade, oh saudade. Vem. Saudade do abraço, do beijo molhado que você me deu. E dos carinhos antes de fazer amor. De acordar do seu lado e ter você pertinho de mim. Saudade de você aqui. É uma pegadinha. Gostei. Imagine, gente, se eles não acertam a própria música deles. Lembrança, eu falei. Não, assim, ó, parece que da música, a música Mas ele Saudade é a lembrança do teu beijo toda vez que dá calor. Não, é que a saudade que eu tinha de rever essas duas pessoas aqui, né? E eu conheci os meninos recentemente num evento, né? E era aquela coisa, a gente tentava agendar, não conseguia, choque de agenda do programa todo. E afinal eu tinha saudade de realmente de ter essa família aqui do meu lado, né? Vamos terminar, infelizmente, nosso programa é pequenininho, né? Mas beijão para toda a galera da Bahia, de São Paulo, Minas Gerais, Mato Grosso do Sul, Rio Grande do Sul, que acompanha o nosso Som de Papo. E para você aí que não conhece ainda Filhos de Jorge, contatos para shows, meninos. 71992283999. Fale com o nosso ruivo André Mendonça. Ou então @oficial Filhos de Jorge no Facebook, no Instagram, no YouTube, no Twitter. Pronto, mensagem que vocês deixam para os nossos telespectadores. Eu quero que a gente se encontre logo, seja em São Paulo, seja na Bahia, seja onde for. Como o Juliano profetizou, eu quero ir pra Europa. Eu quero vocês cobrindo um evento nosso lá de Santo Antônio. Inclusive, a gente vai ter evento agora, esse verão vai ser lindão. Então vocês lá com a gente seria incrível. E os nossos turistas que estão assistindo também para estarem prestigiando, né? certeza. Lá. Obrigado a toda a turma, programa maravilhoso, então fiquem ligados, sigam os Filhos de Jorge e a gente vai estar o verão todo no Santo Antônio fazendo nossos ensaios, então não deixem de ir, valeu? Ok, a gente vai fechar com chave de ouro. Vamos fazer o seguinte, que tal a gente fazer um poporri, né, relembrando o sucesso do Filho de Jorge, fazendo essa trajetória até os dias de hoje. Alô? Bora. Pode ser? A gente começa com qual, Vitor? É? A lua vai te iluminar, a lua vai te iluminar, a lua vai te iluminar, a lua vai te iluminar. Noite lua, sonhei você, moça do primeiro amar. Lá, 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 lá. Quando no ar surgiu paixão, bateu você, todo o céu eu vou te dar. A lua vai te iluminar, a lua vai te iluminar, a lua vai te iluminar, a lua vai te iluminar. Só fã conhece essas músicas. Tararararara. Sol e sal, carnaval, queria tanto te encontrar, mas que pena que você fugiu de mim. Sem querer, eu fui perceber que não sou nada sem você, mas você nem me ligou, partiu. Viver em paz. Viver em paz? Aquela versão? Quero ser... vamos. Eu quero ser o seu lençol macio. Eu quero te aquecer no tempo frio. Com você também quero alegria. Gosto muito de você, baby. Baby, não me deixe só, não. Olha, não se esconda, não. Oh, baby, eu quero seu amor. E assim sem Perceber, eu vou viver em paz. Com você, eu vou viver em paz. Com você.
Eu venho em paz com vocês e até a próxima com o nosso Som de Papo na TV pra vocês. Olha, não se esconda, não se esconda, não. Oh, baby, eu quero seu amor. E assim sem Perceber, eu vou viver em paz com você. Eu vou viver em paz com você.